Hoje é vídeos engraçados. Eu queria poder coisar um negócio de mostrar meu rosto, só que eu não tô achando nesse aplicativo que eu baixei. Oi, gente. Então, meu primo também doido tá aqui. Já vemos uma imagem engraçada aqui. Bora começar. É tente não rir. Tente não rir. Quem ri perde o desafio. Você pode também participar. Mentira, você consegue fazer isso. Só que eu tenho que puxar aqui. E fica embaçado. Minha gente. Ó. Tá sumindo? Sumiu? Sumiu, Anne? Eu vou colocar outro vídeo. Sumiu? Sumiu. Tentativa.
Homem, mesmo assim eu tô olhando. Ó, faça assim. Gente, vou colocar outro vídeo. Ó, gente, a gente vai parar um pouquinho esse vídeo. A gente vai gravar outro vídeo, tá bom? Acabou. Ah, não, acabou não, senhor. Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Bye. Foi muito curto, desculpa, porque agora tá um bug que eu não consigo gravar muito. Tchau, bye. Espero que tenham gostado. Sou doida, bye.